Então, chega uma hora na sua vida que você tem que aprender isso. Você já orou, você já buscou, você já pediu, você já fez. Se, ele, se o senhor quer livrar, o senhor vai livrar. Se não, o senhor não livrar, vai ficar assim mesmo. Isso é confiança em Deus.